Fala galera! Manos, vocês estão a fim de comprar itens de Rocket League com um preço muito mais barato e 100% seguro? Confira aí o link da loja Logan, mano, primeiro o link da descrição. E também, se você usar aí o código VGBS, você ganha mais 6% de desconto, mano. Então não perca seu tempo aí, acesse o primeiro link da descrição e é nóis! Fala galera, aqui quem fala Vagabos, manos, com mais um vídeo aqui para vocês de Rocket League. E hoje eu vou fazer uma coisa que eu não faço há muito tempo, que é abrir caixinha, mano. Eu até tenho aqui algumas conchinhas para comprar as Decryptor, que eu não comprei nenhuma desde quando começou o evento do verão, né? Então aqui comprar, já vai acabar na real, falta tipo 3 horas para acabar. Vou comprar aqui as 5 Decryptors. Decryptor. Comprar 5 de uma vez, né, mano? O que eu acho que vale mais a pena comprar com as conchinhas são os Decryptor, né? Para ganhar item. Vou comprar 5 e abrir 5 caixinhas, né? Já que não tem mais nada para abrir com as Decryptor. Sobrou apenas 85. Eu vou até comprar outra coisa aqui. Com 85, mano, o que que dá para comprar? Ó, esse boost que eu não comprei. Essa antena. Chapeuzinho, antena. Chapeuzinho da abelha. Essa aqui, esse chapéu do abacaxi eu comprei, né? Porque, mano, muito da hora. Outro chapéuzinho. Um banner, acho que não. Esse. Opa, calma. Ah, não, esse aqui é 40. Tá, outro banner. Esse aqui é um decalque. Um decalque bem daorinha, pra falar real. Deixa eu ver, mano, esse boost, fiquei até em dúvida. Buiá, esse aqui é da hora, mano. Esse aqui é da hora. Bom, eu vou jogar depois pra pegar esse buiá que achei mais da hora que os outros. Aí, mano, então vamos lá, então, abrir as caixinhas. Eu vou abrir qual é a caixinha, mano? Vamos ver aqui. Eu vou abrir caixinha. A última caixa é a Impacto, se não me engano, né? Eu tenho 6 caixas Impacto. Deixa eu ver as rodas que tem aqui. Tem a roda Masato. Tem o Twinzer, que é o carrinho. Que é igual o que tem, na real, né? Tem a roda Reaper. A roda Santa Fé, enfim. Centro. Essa rodinha aqui é da hora, mano. Já usei ela no novo console. Toda pretona é da hora. E tem os Black Market. Muito massa, né? O Fire God. Meu amigo. Na real, a última caixa não é a Impacto. É a caixa de verão mesmo, né? Só que como eu tenho que comprar as caixas, não vale a pena eu gastar minhas conchinhas, sendo que nem dá, né? A caixa é 100, é, nem dá pra comprar a caixa. Então vamos aqui abrir as caixas Impacto mesmo. Tenho 6 Impacto e 5 Decryptor, então vamos lá, né? Tomara que eu ganhe carrinho, mano. Eu tô a fim de ganhar uns carrinhos novos, ou, né, quem sabe o Black Market, mas acho bem mais difícil. Vamos lá, uso Decryptor. Yes, vamos lá, opening. Caixa, acho que o primeiro opening que eu faço de caixa Impacto, o primeiro opening depois de muito tempo, né? Vamos ver. Opa! Roda. Mano, quando dá aquela travadinha, sempre vem roda colorida. Roda Masato colorida de primeira já. Meu amigo, é amarelinha. Não, é equipe now, né? Equipe now, por favor. Por favor. Vamos usar outra já. Hoje vai ser um opening só de 5 mesmo, né? 5 caixa Impacto usando 5 Decryptor. Vamos ver. Ah, sendo que eu não posso trocar, né? Tipo, eu ganhei a rodinha, mas eu não posso trocar ela. Eu queria mesmo ganhar um carrinho. Mesmo que a roda. Ai! Nossa, mano! Oi, e a sorte, como é que tá? E a sorte, como é que tá? Não é pintada, né? Acho que não, porque não deu aquela travadinha básica. É, não é pintada, mas. Manos, calma aí. Duas rodinhas já. Ganhei a centro e a roda amassado, né? Que também é da hora. Vamos lá. Hoje tô com sorte pelo visto, hein? Podia ganhar um carrinho, né, mano? O carrinho. Um Fire God que eu achei muito top. Streamline também é muito da hora. Vamos lá, usa Decryptor. E essa mais 3 Decryptor pra usar aqui. Duas rodinhas já nas duas primeiras, né? Vamos ver. Twinzer passou Twinzer. Oh, travou! Ah, deve ser um Black Market pintado. Black Market não, decalque pintado. Eu achei que ia ser uma rodinha. Porque deu aquela travadinha básica, né? É pintado. Eu não sei se acontece com todo mundo, mas quando eu pego um decalque, uma roda pintada, sempre trava antes, né? Pelo jeito. Deixa eu até ver que cor que é. Pelo visto era marronzão, né? Bege, como é que é o. É, esse aqui, Burnt Sienna. É, mano. Vamos abrir outra. Caixa Impacto. Tem a caixa Triunfo também. Que já não é tão nova assim. Mas que tem os itens bem da hora, mano. Mas eu tava querendo mesmo o carrinho Twinzer, que eu acho ele top demais. Vamos lá então, yes. Tomara que venha alguma coisa mais decente agora. Não que eu tenha que reclamar, né? Já que eu ganhei duas rodinhas, uma delas foi pintada ainda. Vamos ver. Não travou então. Mano! Que é isso, velho? Só ganhei roda. Só tô ganhando roda. Nossa, eu achei que. Que roda estilosa! Sério, eu não achei que essa roda ia ser tão bonita. Ela é muito rara, mano, mas.
É muito linda. Você é louco, eu achei que era até pintada. Caramba. Manos, calma aí. Eu abri 4 caixas, ganhei 3 rodas. Só falta ganhar a roda Santa Fé aqui. O resto tá de boas, mano. Vamos lá então, última caixinha. Os Decryptor, yes. Só foi. Só foi, já começou no Sunday, né? Começou no Sunday. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Vem, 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 vem. Manos, não, não pode ser. Não pode ser. Não pode ser. Não. Calma aí. Tem alguma coisa de errada. Tem alguma coisa de errado. Eu ganhei as 4 rodas da caixa em 5 opening. Não pode ser. E agora eu lembrei que eu já fiz, na verdade, um opening dessa caixa, né? Se eu não me engano. Que eu ganhei esse decalque aqui. Eu até tive que jogar uma partida com ele. Mas foi só uma caixa mesmo. Bom, ganhei 5. Ganhei 4 rodas em 5 caixas. Tá muito de boas, mano. A roda mais bonita, sinceramente, deixa eu até dar uma olhada aqui no meu Kitene, como é que fica as rodinhas. Rodinha, rodinha aqui. Vamos lá. A Masato é pintada, né? É Saffron. É bonita, é bonita. Dá pra combinar com um carrinho amarelo. A Reaper é muito estilosa, na moral. Que essa roda eu gostei, sinceramente. Até achei que fosse pintada, mas... Manos, que roda delícia. Deixa eu ver a próxima roda, qual que foi. A Santa Fé aqui. Também é daorinha. É daorinha, eu queria que fosse pintada. Eu queria ver como é que ela é pintada. Padrão assim, é daorinha, mas né, aquela coisa, eu prefiro ainda a roda Reaper. E a última, qual que foi? A última não, a outra que eu ganhei, acho que é mais pra cima, aqui a Centro. A Centro é bem top, mano, a Centro eu gostei também. Mas a Reaper, pra falar a verdade, foi a minha preferida, mano. Até eu botar ela aqui, que roda, mano, que roda linda, você é louco, mano. Enfim, mano, se você gostou do vídeo, não esquece de deixar seu like pra não custar nada, me ajudar muito, beleza? Então é isso, galera, valeu, falou, aquele abraço e eu fui!